Nós estamos aqui no Parque de Exposições Tonico Gabriel e eu vou falar agora com o Secretário Municipal de Cultura e Turismo, Tiago Santos. Tiago, a Prefeitura está com uma novidade, que é o QR Code Conheça Piuí, com todas as informações, não só para os turistas, como também para a população. Eu gostaria que você nos falasse um pouco mais sobre esse QR Code. Bom dia. Bom dia, Roseli. Bom dia aí, os ouvintes do Jornal da Onda. Bom, nós estamos, Roseli... É, nós lançamos recentemente esse QR Code, né? Que ele mostra tudo o que Piuí tem a oferecer. É um QR Code, é, é um aplicativo muito bacana, que ele é direcionado, o QR Code é direcionado para o site da prefeitura, e lá, tanto o turista quanto o munícipe, ele vai ver tudo que tem a oferecer para os turistas. Nós estamos colocando aqui na entrada do Parque de Exposições, estamos lançando ele aqui, e ele vai ficar disponível aqui durante todos os dias do evento, para que as pessoas possam passar, tirar uma foto, escanear o QR Code e ver tudo que o tem para oferecer. Tá certo, então é só as pessoas chegarem aqui, escanear o QR Code, mostra para a gente, Tiago, com o meu celular aqui, como que as pessoas podem fazer. Beleza. Bom... Aqui Roseli, é só a pessoa escanear e, inclusive, esse QR Code aqui, nós já mandamos produzir 50 displays de balcão, que são aqueles displays menores que a gente vai colocar no balcão dos restaurantes, dos hotéis, todo receptivo turístico, em todo local que recebe turista no município, a gente vai colocar esse display também. Então aqui é muito simples: a pessoa vai pegar né, a câmera ou o escaneador de QR Code e vai escanear. Ó, Escanear esse QR Code que tá aqui, ó, conheça a Piuí? Ao escanear o QR Code, vocês podem ver aqui, ó, que você, uh, vocês vão ser direcionados, né? A pessoa vai ser direcionado para essa tela que tá aqui, Piuí, né? E aí ela vai mudando onde comer, onde visitar, o que fazer. E aí você tem vários botões, né? Ó, bares e restaurantes, restaurantes abertos aos domingos, rota do queijo, hotéis e pousadas, trilhas... Guias e condutores, que é uma coisa que os turistas procuram muito, né? Quem vai levar eles até o um atrativo, é, é, rotas turísticas e o nosso circuito de pesca esportiva. Então, por exemplo, vou clicar aqui, ó. Restaurantes abertos aos domingos, que é uma demanda. Ao clicar, vai ser direcionado para todos os restaurantes, ó, todos os restaurantes que estão abertos aos domingos no município de Piuí. Mostrando o restaurante, o que, que ele tem, né? E o horário de funcionamento. Por exemplo, hotéis e pousadas, ó. Eu vou clicar aqui. Eu vou ser direcionado para todos hotéis e pousadas que o município tem a oferecer. Então ficou muito bacana. É um aplicativo completo, né? Ó, guias e condutores. Eu vou clicar aqui. A gente vai ter todos... Vai ser direcionado aqui, ó todos os guias e condutores de turismo com a sua carteirinha de condutor do ICMBio ou do Ministério do Turismo, os atrativos aonde que o guia leva o turista. Então é um aplicativo muito bacana que tem tudo completinho aqui na palma da mão, tanto do, do turista quanto do nosso munícipe. Então fica aí Passe aqui, você que está vindo aqui da Expo Piuí, você que é do município, você que é de fora, que está recebendo seus amigos, mostre né, para os seus amigos aqui os nossos painéis informativos aqui da Prefeitura de Piuí, mostre o nosso QR Code, nós estamos com esse painel aqui da parte turística, estamos com um painel aqui também em homenagem aos 155 anos de Piuí, mostrando fotos de Piuí antes, Piuí hoje, as principais uh, obras que o nosso prefeito inaugurou nesses três primeiros anos de mandato. Então é isso, escaneie o QR Code, conheça a Piuí, veja tudo que Piuí tem a oferecer, tanto para os nossos munícipes, quanto para os turistas que estiverem passando por aqui. E muito obrigado aí a vocês Jornal da Onda pela cobertura, e boa festa aí para todos vocês que vão estar passando aqui pela Expo Piuí. Um abraço.